Nosso esquadrão tá sempre precisando. Bora? Ok. Tô dentro. Bem-vinda ao DedSec. A gente tá cada dia mais forte, mais rápido e mais doido. Bom, sim. Estou pronta pra ajudar como puder. Doido? Eu tô cooperando, ok? Eu não quero problemas. Tô bom. Não, não fui eu, não. Tava sentindo falta de ver uns policiais de verdade. A área está sendo filmada pela GBB para fins jornalísticos. GBB, a primeira a chegar ao local e levar a notícia até você. Dá um jeito nessa malé. Isso peixe. Não é nada bom. Seu saco de pelanca inútil. Sai daqui. Merda. O espaço não tem necessidade. É restrito. Socorro. Necessário. Chamada urgente, possível inimigo na sua localização. Indo pra cima do alvo. Entendido. Tamo perseguindo o alvo.